Bom, pessoal, mais um vídeo se inicia aqui no canal. E hoje estou aqui com a presença dos meus amigos. Salles. Cris. O canal Nós Pelo Mundo. Estamos aqui junto, revendo esse grande amigo que a gente encontrou lá em Birigui. Fizemos uma viagem juntos, fomos para até Campo Grande, foi? Até Campo Grande. Participamos lá do encontro. Foi muito legal. Muito top. Tem o quê? 3, 4 anos, né? Maio de 2019. Ah, então tem mais de 3 anos, né? É. Três anos. Depois disso a gente não se encontrou? Não se encontrou mais, mas a amizade ficou e a gente foi cada dia se fortalecendo mais. A gente se fala lá no WhatsApp. A gente acompanha, WhatsApp, né? Um acompanha o outro no Instagram também. E pra nós foi um prazer imenso ter aquela viagem com vocês. Nos bastidores, naquela viagem, a gente mostrou os perrengues. É, tivemos perrengue. A gente não tem costume de mostrar perrengue em vídeo, né? Tem pneu furado, né? Tem o pneu explodindo, furado, foi bom. É, isso aí. E aí eu na estrada, e eles que me ajudaram, eu tava perto de casa, vocês isso. Na estrada. Nós estamos de longe pra ajudar você perto de casa, né? E aí, a gente foi pra Campo Grande, ficamos 4 dias juntos. Isso. Foi uma escola pra mim, esses 4 dias, de verdade. Que legal, que legal. É, amadureceu muito a minha cabeça depois daquela viagem. Como chegar, como conversar, como agir na estrada. Isso aí é um exemplo para mim. Na época você tinha uma fogão, isso? Era uma Kombi diesel. Fogão, né? Era fogão. Legal. E foi por meio de vocês que eu consegui vender a Kombi pro Espírito Santo. Que legal, que legal. E eu estou muito feliz porque hoje você está ajudando as pessoas a realizar os sonhos, né? É. E o Projeto Viver passou a ser um projeto que se prolongou agora e é um... Projeto Viver Motorhomes. Hoje vocês estão fazendo motorhome no Brasil inteiro. Brasil inteiro. Que legal. Olha que legal, né? Como é que dentro de 3 anos a vida muda, né, rapaz? Mudou, né? Inclusive o nosso, vamos dizer assim, o primeiro cliente que nos deu essa oportunidade de abrir a nossa fábrica em Birigui foi um cliente aqui de Brasília. Que legal, que e legal. E aí a gente teve esse convite ilustre dele, né? Vem pra cá, que eu quero que vocês fiquem aqui em casa e a gente vai se rever. E nós viemos eu e o Marcelo pra cá e tudo feliz. Quando a gente chegou no encontro aqui, num evento, encontramos vocês. Eu fiquei chocado assim, falei, cara, não acredito. Que legal, perdi que até legal. A voz, tão feliz que eu fiquei. É mesmo, cara? Lembra que eu cheguei falando? Aham. Uhum. Eu tô me arrastando. Rapaz, esse menino tá saindo um bom mentiroso, hein? E é o seguinte, depois que a gente nos encontrou lá, né? É, a gente no Centro-Oeste, a gente foi pro Norte. Do Norte, a gente tá 3 anos agora que a gente tá retornando. A gente deu uma saidinha, fomos até no Nordeste um pouquinho, voltamos. Voltou alguns estados do Nordeste ainda pra gente fazer. Mas a gente tá voltando agora do Norte pro Centro-Oeste de novo. Com muita experiência de vida, muitos amigos deixamos no Amazonas, em Roraima, bom, e no Amapá. O estilo de viagem de vocês é um estilo que eu me identifico. Acho muito legal. Vocês não têm aquela ideia de... Cidade, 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 rodovia, rodovia, rodovia. Vocês vão parando, vão conversando, fazendo amizade. Não tem como isso estar errado. É, porque é o seguinte, amigo, né? É porque é um projeto de vida, não é um projeto de viagem, entendeu? Sim. A gente acaba filmando, a gente acaba divulgando. Mas a gente não viaja para filmar. A gente vive e aí a gente acaba compartilhando um pouquinho daquilo que a gente está vivendo para as pessoas que assistem a gente. Vocês fizeram... o prazer de vocês, a consequência do sucesso. Não fizeram uma obrigação. Isso. Na realidade a gente não tem isso como sucesso, né? Ah, mas você que tá falando. Queridos demais. Mas é o seguinte, a gente não tem compromisso de mostrar ponto turístico. Às vezes a gente mostra. Às vezes a gente mostra. Mas a gente gosta de mostrar o que está por trás do ponto turístico. Que a pessoa que construiu o ponto turístico, a pessoa que trabalha no ponto turístico. Entendeu? Uma coisa que a me marcou, vida do dia a dia. Aquele dia que vocês chegaram em casa, uma coisa que me marcou, que aí é a diferença entre quem tem visão e quem não tem. Vocês não vão lembrar disso, mas eu lembrei porque marcou. Meu vizinho com a Kombi branca vendendo produtos de limpeza. Lembra? Lembro. Vocês filmaram a Kombi deles, ele conversou com o cara. Eu sou vizinho do cara e nunca pensei nisso. E o cara ficou tão feliz, falou, não, eu trabalho com isso, tal, é vocês. Porque... Não, são as pessoas, né? No caso ali, foi a Kombi que nos chamou a atenção. Sim. Como a nossa casa é uma Kombi, eu quis mostrar que a Kombi, que ela, além de ser uma casinha, né, que é o mínimo, né, ela, por trás disso, é uma Kombi que trabalha, que leva sustento para a família. E naquele caso, naquele dia ali, tá vendendo produto de limpeza, né? Ele vende até hoje. Então, e aí a gente muito mostrou. Legal. Isso é legal, a gente e gosta assim, muito. É visão, vocês têm visão, né? Vocês estão na estrada e... Passa essa experiência pra gente.
Pra mim foi um prazer encontrar vocês. A gente já se falou bastante fora aqui. Se um dia vocês forem mudar o projeto, né, da gente, que a gente tem o maior prazer em atender vocês. Legal. Eu sei que vocês não têm essa ideia agora, mas é o seguinte, sabe um dia. Eu já tô na segunda montagem da Joaquina, né? Porque é uma casa. A casa, de vez em quando, tem que passar por reforma, né? Pra pintura, pro Natal. Se vocês estiverem pro interior e precisar de uma manutenção, grita a gente. Beleza, a gente quer, independente disso, passar lá na empresa. A empresa é onde? Birigui? Birigui, Central. A gente vai passar lá, vamos mostrar. Dois quartos da minha casa lá. Toma um café lá. Tomar um café, mostrar a empresa. Dorme com a gente lá, a gente faz aquela junta pessoal. Isso aí, a gente vai ser muito feliz junto lá, junto com a família, sabendo que a família aumentou, né? Ah, vocês não conhecem a Maitê. Ainda não. A Maitê é uma graça. Isso aí. Ela não pôde vir com a gente dessa vez, foi só eu e o Marcelo, na correria, né? Mas a gente vai estar agora na frente com ela. Top demais. Que legal. E por trás da câmera tá também o sócio, né? A Marcela, filmando o cameraman. Pois é, pessoal. A Marcela é muito tímida. Olha só, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha só quem tá aqui. Agora eu sumi aqui o canal. Esses dois aí estão juntos agora, estão construindo motorhome pro Brasil inteiro. Quem quiser conhecer o projeto de vocês, quem já segue, já conhece, né? Já conhece. E se você chegou aqui agora, porque você vai botar um título nosso pelo mundo, vai? Colocava a nossa foto lá, né? É, isso aí. Aí talvez alguém chegue pelo título, isso, pra ver nós pelo mundo, já volta os vídeos aí e vai conhecer muita coisa, né? Vai lá conhecer, se inscreve no canal. Isso aí. E vai lá assistir a viagem, eu vou deixar no link aí, no card aí, a viagem que nós fizemos lá em 2019. Show de bola. Só pra lembrar, a voz dele não é essa, tá? A voz dele não é essa. É. Acabou ontem a voz dele. Vocês estão juntos, mas não são casados não, né? Não. É igualzinho o casamento. Ah, entendi. Quase igual. Pode falar, fala. É isso aí, pessoal. A gente tá muito feliz com eles aqui. Vou passar a filmagem de novo aí pro pessoal. Ó, pessoal, a Joaquina, original de fábrica ainda aqui, ó. Salles e a Cris, na configuração que eu conheci eles lá em 2019. A Joaquina, na verdade, eu conheci de outra forma, né? Ela foi modificada. E essa configuração que eles estão até hoje. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Algo que ficou... Esses dias eu mostrei aqui na live. Foi na live de quinta. Esse foi o adesivo que o Salles colocou na Kombi em maio de 2019. E agora, em novembro de 2022, tá aqui o adesivo. Projeto Viver Motorhomes. Então quem acompanha o canal aí desde o início, viu esse adesivo aqui, né? Era a nossa combinha, Projeto Viver Kombi Luciana. E aí o sonho cresceu, muita gente não imaginava, né, que eu falava, ah, um dia a coisa vai crescer, vamos começar na Kombi. Uns achavam loucura, outros achavam que dava certo, independente da opinião, nós estamos aí hoje fazendo, realizando o nosso sonho, o sonho dos amigos. Amém, meu irmão. Então agora é a hora mais difícil. Como foi difícil lá em 2019, é hora de falar tchau. A gente ficou feliz de encontrar o Alan. É uma pena que a família está incompleta. Eu mando um abraço aí para a esposa, para a filhinha. Para a Maitezinha. Isso. E para todos vocês aí que assistem o canal. E vou deixar também quem não segue nós pelo mundo. Ah. Corre lá, né? Vamos dizer assim que ninguém te conhece. É, né? Quem não conhece, vai lá. Segue nós pelo mundo também. Nós pelo mundo, Instagram, YouTube e no Facebook também. Não, o Facebook não tem mais. Não tem mais? É porque a gente perdeu no primeiro canal. Ah, eu tive que criar um Facebook, como a gente tá fabricando o motorhome agora. E aí tem vamos dizer assim, um público de maior idade. Que gosta eles de não são ligados em Instagram. E eu tive que refazer o Facebook. Cara. Isso aí. E aí nós estamos aí com o Facebook, Instagram e o YouTube. E o Salles com o Instagram e o YouTube. Isso aí. E agradecer mais uma vez pela disponibilidade, né, de falar com a gente, de mais uma vez atender a gente. Eu fico feliz também porque você ia embora ontem. Falou que voltou. Eu não ia voltar hoje porque eu não estou em condição. Eu passei mal a noite toda. Eu fiquei muito ruim. Era para eu ir para o pronto-socorro. Mas aí... Eu vim aqui, prefiro vir aqui falar com vocês. Que legal. É isso aí. Se você gostou do vídeo aí, deixa um like, né? Deixa um like. Compartilha o vídeo aí com o pessoal, né? E se você é seguidor do Nós Pelo Mundo, escreve aí, Nós Pelo Mundo, que nós vamos saber. Show de bola. Forte abraço, galera. Até mais.